fiquei muito... Como se fala? Como se fala? Muito bom aqui no Rio Real. Que gostei muito da gente, da pessoa. Muito agradável, como se chama? Muita gente boa. Eu falei que conheci lá no Facebook. Ele agora inventou jornalista, que mirei lá. Tem um filho bonitinho, com óculos. Ele me conhece do outro lado, quando me encontro lá na rua, ele para, gente boa. Sabe que a gente é boa aqui, falei com muita gente, e falou que Nerivaldo é pessoa boa, que faz tudo pra gente, que dá casa pra gente que não tem, que tem problema, e tudo quanto.